Olá, tudo bem? Vamos fazer agora a instalação do WinDev 22. Vamos ao diretório de download e startar a extração do pacote. Vai criar o diretório onde vai ser descompactado. Então, clicar em extrair. Vamos aguardar. Esse processo é um pouquinho demorado porque ele tem que extrair do pacote todos os arquivos para essa pasta, WinDev22 install. Então ele vai descompactando o pacote, né? E ele tem 3,5 GB, então demora um pouquinho, tá? Então ele vai abrindo o pacote, aqui tem já os arquivos. Ele está abrindo. Demora uns instantezinhos. Vamos. Vamos fazer a instalação. Olha lá. No site da PC Soft a gente pode encontrar. Aqui no menu, novidades da versão 22. E aqui existem os PDFs, né, sobre as novidades do que teve de mudanças na versão 22. Está descompactando, finalizando a descompactação. E abrir o menu, né? Então essa tela aqui é a tela de menu que tem dentro do pacote de download aqui. Então ele abriu esse arquivo aqui, o menu. Então aqui nós podemos encontrar o pacote de instalação do WebDev Application Server, né? O WAS, né? Então, esse aqui é a mesma coisa que a pasta do WAS, que é usado como motor do WebDev na parte de site e web service. Então, aqui a gente tem um instaladorzinho dele, tanto para Windows como para Linux. Só ele é limitado a 10 conexões. Aí quem precisar da versão ilimitada pode entrar em contato com a WX Informática, que a gente fornece a venda da licença do WAS Full. Aqui em suporte, referente ao pendrive original da ferramenta. Então você pode fazer o upgrade dela por esse pacote aqui. Aqui é a instalação do HFSQL, tem para o Windows e para o Linux. E aqui são os pacotes dos exemplos do que vem junto com a ferramenta, certo? Então esse é o conteúdo do diretório WinDev22 install. Então voltamos lá à telinha de instalação, à tela de menu. E aqui, ó, a gente tem o atalho que vai levar no mesmo lugar que eu estava mostrando para vocês, ó. Então, a instalação do Application Server de 10 conexões, o Hyperfile e a instalação do WinDev. Clicou aqui, vai dar a instalação do aplicativo em seu HD. Abre uma telinha de segurança do Windows, eu respondo assim. Tá, aqui nessa tela é o contrato, a licença. Tá, você tem que concordar para prosseguir. Ele vai verificar se tem alguma pendência de instalação. Está verificando já o pendrive. Cada instalação eu recomendo que deixe o pendrive da versão que está sendo instalado. Se você está instalando o
o produto WinDev, você coloca o pendrive do WinDev. Se está instalando o WinDev Mobile, coloca o pendrive do WinDev Mobile. E os demais, né? Mesma coisa para o WebDev. Apenas um para fazer o upgrade, tá? Às vezes ele, na hora de fazer a atualização do firmware, ele diz que não achou. Então ele precisa ter apenas um hardware nesse momento para fazer o upgrade do firmware. Depois que fez a instalação, daí ele pode se ligar a todos os três pendrives, ok? Então aqui ele vai iniciar a instalação. Ó. Deixa eu ver se tem mais algum detalhe aqui. Não, a princípio não. Então aqui é o diretório onde ele vai instalar. Versão completa, mínima, personalizada. Notem que aqui ele só está instalando a versão 64, não tem mais a versão 32. Né? Talvez aqui ainda como é pré-release, né? Aqui é o espaço que ele vai ocupar, o que eu tenho disponível. Então aqui é a versão completa, vou colocar mínimo, vai dar uma diferença pequena. A mínima com 3.09 e aqui com 3.7, quase 700 mega a mais. Essa versão é personalizada e você vai definir o que você quer, não quer. É o mesmo tamanho até. Então você daí pode tirar ou pôr na completa mesmo. Aqui você pode instalar o ODBC. Aqui é a parte de gestão de controle das versões. Caso de você querer configurar, vai ter que entrar com o usuário e senha. Se você é assinante da LST, né? E aqui está as configurações que você definiu e vamos dar prosseguir. Começa a apresentação do slide das novidades do 22, que ele está falando sobre os gráficos, perto do editor de imagem. Como é pré-release, né? Então muita coisa ainda pode ser mudada, né? Até chegar à versão definitiva. Parte do GDS, né? Dos branches, né? Na parte de controle de versão. A integração com as redes sociais e recursos de compartilhamento de arquivo, né? Controle de versão, armazenamento de imagem usando base 64, assinatura PDF, a parte de teste, né? Que é um resumo de estatística, né? Parte de mapas melhorou bastante. Parte de automação de painéis industriais. Editor de texto, quase um Word, né? Vários recursos interessantes. E voltou a repetir a apresentaçãozinha aqui da agenda, né? Planificação de horários, finalizando já a instalação, uns 80% mais ou menos, quase na final da instalação. Aqui na página da PC Soft, entrando em novidades, produtos, novidades da versão 22. Vocês têm esse PDF, esse e-book. Como ele é
um e-book texto com imagem, então é possível navegar entre as páginas e usando o plugin de tradução do Google Translator ou usando o próprio Chrome, é possível fazer a tradução, né? Vocês podem clicar aqui, Translate Page. Ele vai traduzir a página. A versão 22 traz uma soma de inovações surpreendentes, tendo o desenvolvimento de equipes, né, será muito mais eficiente. Né? Então, eles, parte do GDS, né, controle de versão, é o que eles estão abordando mais. Né? Os novos campos de editor de imagens, né? Parte de Web Service REST, tá. Aqui a parte de novos campos, né? O campo processamento de texto, OTT, né? É um campo muito forte, né? Ele vai com a finalidade de poder, então ele permite ler, escrever .doc, criar PDFs, criar e-mails, gerenciar imagens, tabelas, tem corretor ortográfico, né? Então isso, só a parte do corretor ortográfico já é um grande diferencial. Tá? Dá um aspecto mais profissional à sua ferramenta, né? Final para o seu cliente, né? Então é um recurso bem interessante. Né? Então é um campo que veio aparecer somente na versão 22, né? Do jeito que você vê, é do jeito que vai ser impresso, né? Trabalha com imagens, tabelas, né? Então ele tem praticamente um Word dentro do produto final do teu cliente. Bom, ocorreu aqui a instalação. Vamos dar um avançar. Ele está querendo saber se ele cria uma base GDS, né, ou Source Code Manager, ou prosseguimos. Vamos prosseguir. E aqui ele vai inicializar, colocar os atalhos na tela. Já jogou aqui. Ctrl Center, é a versão 22. Agora ele inicia a atualização do firmware, né, do pendrive. Para atualizar o pendrive, né, o dongle, é interessante desativar o antivírus, firewall, para ocorrer o processo sem nenhum problema. Até eles recomendam aqui no, na telinha do aplicativo. Então, dá um continuar. Ele vai procurar pelo dongle. Demora alguns instantes. Não remova o dongle, né? Tenha maior cuidado. E agora ele detectou, né? E você vai digitar a sua senha, ok? Então aqui você vai colocar a informação que você recebeu da PCSoft. Digitou a senha. Ele vai começar a fazer a atualização do firmware. A atualização ocorreu. Para ter certeza que ele atualizou. Ele agora, o número dele passou a ser 22, né? Não é mais 21. Então isso significa que foi feita a atualização com sucesso. Tá? Pode fechar. Vamos abrir aqui o WinDev 22. A
que abriu, né, tá ali bem-vindo, né, a forma de instalação que você quer que apareça o teu WinDev. A parte de senha para conectar com a central de controle de versão de código, né? Você vai perceber. E aqui está o WinDev 22, né? Então, vamos dar uma olhadinha para a parte de exemplos, né? Que veio. Então, eles colocam aqui a parte de Outlook, Tooltip. No princípio, tem vários exemplos já aqui. Julgo que o WinDev 22 esteja praticamente com todos os exemplos que vão ser da versão, né? Parte de animação de tela para quem quer fazer uma tela inicial bacana para o aplicativo, né? Se o software gosta desses enfeites, vamos dar um salvar, compilar. Então aqui ó, você marca essa opção e vamos visualizar o efeito, ó. Um efeito tipo cilíndrico, né? Esse outro aqui, né, vem do canto. Esse outro efeito, tipo uma onda, né? Algumas coisas novas que apareceu, né? Efeito tipo letra, né? Caindo, né? Você pode colocar na tela inicial do sistema ou dentro do sistema mesmo, né? Em alguma tela que acha interessante. Não pode exagerar, senão o teu cliente pode acabar não gostando, né? Mas tem uns efeitos assim, tipo de PowerPoint mesmo, qualidade bem bacana. Ó, fazer uma agenda, né, com esse efeito aqui, ó, que legal que fica, né? Ó, efeito tipo de cilindro, né? Que os para aumentar o tempo, né? Tipo 3 segundos. É, ó. Tá. Esse outro. Então são recursos da própria ferramenta, né? Aqui eles acumularam em uma só tela os efeitos para você poder degustar, ver como que funciona a ferramenta e tal, para fazer o efeito. Olha lá que bacana, né? Vamos ver o código que está atrás desse botão aqui, tá? Vamos clicar de volta aqui. Transparente. De 30 a 80%, né? Transparente de 0 a 100%. Transparente de 50%. Né? Então agora vamos ver o código. Agora vamos ver o código que está por trás do botão. Aqui é o código. Então, de acordo com a opção escolhida, né, aqui aplica-se o parâmetro, né, o código está em francês, né, então ele verifica se foi marcado alguma opção, né, ele concatena esses valores aqui, né, em valor. Eu posso somar os efeitos e ele vai fazer a animação com essa linha aqui, ó, né? Então o código mesmo de animação é duas linhas aí que vai fazer aqui a parte de efeitos que separa em ponto e vírgula, né, para fazer os efeitos concatenados, né, no caso de usar mais de um efeito ao mesmo tempo, né? Tipo assim, ó, marcar esse e esse, né? Ah, não. Então,
no caso de colocar dois efeitos. Olha lá, como ficou com três. Então dá um efeito bacana, né? Ó, que legal. É. Tá. Então isso aí é apenas esses códigos aqui dessa página, né? Ele faz a soma dos efeitos utilizados, né? Rotação e tal, polimorfismo ali. E aplica na aqui ó, a variável que foi colocada, o tipo do efeito, e a duração multiplicada por 100. É. Então, um exemplo bem legal. Eu espero que tenham gostado. Outro exemplo que a gente vai verificar é esse balloon tooltip. Clicamos aqui. Vamos dar uma olhadinha antes no código que tem nesse botão. Então ele cria uma variável do tipo inteira, é um numérico. Aí ele faz uma seleção, né, do combo, do tipo de bootip que vai ser usado, e aplica. A execução ocorre com essa linha aqui apenas, tá? O que que acontece com esse exemplo? Vamos verificar lá. Então, salvamos. Tá aqui a aplicação, vamos colocar assim: Adriano, vírgula, já para casa. Então ele vem aqui no Windows o tooltip, ó, Adriano, já para casa. É. Daí se você colocar aqui, chegou visita, venha fazer o chimarrão. Vamos ver como fica. Adriano já para casa, né? Vinha fazer o chimarrão. Então é uma coisa simples, né, de fazer, apenas uma linha de código, né? Aqui ele está usando o tipo do texto. Esses aqui são os campos que estão na tela e mais o tipo que foi utilizado de efeito, né? Deixa eu ver se tem como definir o tipo aqui. Deixa eu ver aqui. Vou ver aqui esse aqui. Vamos colocar que é igual a 1. Né? Que daí ele vai cair aqui, né? Nada demais. Ah, ele tem um negocinho aqui, ó. Tá meio escondidinho o efeito, né? Vamos puxar ele aqui mais pra cá. Tá meio mal disposto o objeto, né? Que vai permitir escolher o tipo, né? Vamos ver como funciona. Vou colocar esse aqui, Adriano, já para casa, vim lavar a louça. Ali, ó, veio com um ícone, né? Ó, Adriano já para casa, vem lavar a louça. Então, vamos colocar outra opção, ó, com a bolinha vermelha. De alerta, né? Sem nada. Então é muito fácil usar as ferramentas da PC Soft, né? Você consegue colocar recursos assim no seu sistema, uma linha de código, né? Fosse fazer com outra linguagem,
Só essa linha já faz isso. Se você já tem o tipo que você quer, né, já coloca fixo aqui, usando um desses nomes. E aqui é os textos que você quer que apareça na tela. Né? Então, às vezes, tem tipo um compromisso, né, uma agenda, pagar um boleto que tá para vencer hoje. Então, você pode deixar um serviço que apareça um aviso pro cara no Windows 10, né? Nesse balloon chip, hein? Espero que tenham gostado. Vamos pegar mais um exemplo. Vou pegar esse aqui, base de registro do Windows, né? Tá, salvar. Então, nesse exemplo aqui, ó, clicamos nessa opção, o que ele faz? Ele faz uma entrada de dados lá no registro do Windows, né? Então, se a gente abrir aqui, reg edit, daí vamos entrar naquele diretório que ele criou. Então, h corrente user, então, corrente user, daí software, PC soft, PC soft, daí 22 mod test. Tá. 22 mod test. Undev, primeiro, 22, modo teste, vamos ver lá, modo teste, tá aqui, daí, Word Project, e aqui, ó, ele criou, pra gente, algumas opçõezinhas aqui, ó. Ó, tabela, data, time. Então você pode, digamos assim, a ideia desse exemplo de você criar uma base de dados, né? A ideia, pelo menos, está parecendo isso aqui, uma base de dados no registro do Windows, onde você, aqui, ó, está colocando uma tabela, né? Contatos do Google, ó, e-mail, nome, telefone, né? Então, você pode utilizar o próprio registro do Windows como base de dados, ó. É um exemplo interessante, né? Você cria aqui uma basezinha. Ó, aqui estão as tabelas, né? Tem a tabela de contatos, uma outra tabelinha aqui. Né? Informações de login. É interessante. Utilizar o próprio Windows como gerenciador de dados, né? Usando tabela do registro do Windows. Né? Então a manipulação é muito simples, eu achei, pelo exemplo, né? Aqui ele cria, edita, né? Já existente, porque eu já executei uma vez, né? Suprime, né? Vamos fechar, vamos ver os códigos aqui, ó. Né? Então, um código bem simples. Mais um aqui. Uma tecla interessante, se vocês pressionarem F6, ó, ele abre essa lateral para saber a data que foi criado o código, né? Como eu não mexi, ó, se eu der um Enter aqui, ó, já entrou o Adriano aqui mexendo, ó. Então ele fica tipo um histórico que aqui ocorreu uma mudança nesse ponto do código, né? Daí você dá F6, esconde. No teclado de notebook, Fn, F6, né? E no teclado normal do computador, só F6. É uma coisa interessante, eu até já tinha mostrado em outro vídeo. É, caso vocês queiram deixar a tela preta, né, você entra aqui em
no menu, abre outros, opções, em dev, editor, muda para sombra, ok, as barras também. E daí quando ele iniciar, de volta o aplicativo. Deixa eu ver se entrando aqui já entra, não. Tem que pegar, fechar tudo. Sair da aplicação. Entrar de volta no InDev 22. E ele fica preto. É o ambiente, né? Eu achei rápido, assim, a relação de abertura do InDev não achei lento em relação às outras ferramentas. Claro que ainda é a versão pré-teste. Vamos lá, pegar os exemplos que eu estou mexendo. E vamos pegar lá o nosso último projetinho que nós estava verificando que é essa base de registros, usando o registro do próprio Windows. Né? Tá, abriu, ó. Vamos entrar aqui no código. Ah, ficou preto, né? Segura a tecla Ctrl do teclado e gira a rodinha do mouse, ó. Você consegue dar zoom no código. Tá muito pequenininho, então você consegue aproximar, afastar. Então eu estou usando a rodinha do mouse e a tecla Ctrl, né? Então isso é muito bom, né? Esse recurso aqui lateral já tinha na versão 21, também acho muito bom para você ver a totalidade do código. Quem usa a ferramenta Sublime, né? Sublime também tem esse recurso, acho show de bola, né? Então se você pega um código no Sublime, eles devem ter copiado aqui, né? Ó, né? A mesma ideia do Sublime. Vamos fechar. Então, aqui a parte de criação, né? Dá uma rodinha aqui para diminuir um pouquinho. A questão das mensagens, né? De erro, né? Tá igual. Teve mudanças aqui na versão 22. Princípio, parte de tradução, né, para multilinguagem, né? Tá, podemos fechar. E vamos ver outro exemplo, ok? Vou pegar esse exemplo aqui agora trabalhando com data, para descobrir a idade. Vocês fizeram alguns exemplozinhos assim bem didáticos, né? Vamos dar um salvar. Daí vamos dar um compilar. Então, data de referência hoje. Então, vamos pegar aqui o calendário. Data de hoje. Data de nascimento, né? Então, de 9 do 12 de 74. Ó, já apareceu lá. Então, eu tenho 41 anos, 11 dias e 11 horas, né? Mês é 11 dias e 11 horas. Né? Vamos ver com que ele fez o código aqui. Né? Tá aqui. Então o código aqui, ele criou uma variável monAge do tipo chime e igualou a função age ano, né? Pegou a data de nascimento e a data de referência, no caso data de hoje, então meu nascimento menos a data de vai me dar a minha idade. E daqui ele fez uma construção, né? Chain é string, string construct, né? Um string builder, que daí troca daí as variáveis e monta o texto, né? A frase na tela, né? Lá na string lá da tela. É, se nós clicarmos aqui, ó, vamos marcar um pontinho de debug, né? E vamos compilar, né? Ó,
Então, a data de hoje, tá? 29/12/1974. Ó, ele já caiu aqui, ó, a flechinha amarela. Eles deram uma remasterizada, né? Ficou mais bonitinho o ícone. Tem um contorninho preto aqui. Então, vamos dar um F7. Ó, notem aqui no debugger, né, nessa parte aqui de baixo, que a variável onAge está vazia até o momento. Né, o ponteiro está aqui, mas ainda não prosseguiu. Ele já está lendo aqui no debugger o campo que está lá preenchido lá na tela. Né, então, 1974, 1229. E aqui a outra data, 2016, 1210. Vou dar mais um prosseguir aqui nesse botão. Ó, a flechinha desceu dessa linha para essa. O que aconteceu? Ele descobriu a diferença, né? 41 anos e a questão dos dias e horas, né? Daí, agora ele vai fazer a montagem dessa informação, né? Que tá nesse arrayzinho aqui e vai colocar lá na tela, né? Então agora no momento ele mostrou agora que a string tem lá a minha idade, né, os dias e as horas, né? Então bem bem bacana esse exemplo. E prosseguindo terminou, ó, tá aparecendo lá. É um exemplo simples, espero que tenham entendido. Qualquer dúvida é só me perguntar, tá, pessoal? Outro exemplo que vamos ver agora. Esse calculador de euro. Então, salva e compila. Se quiser passar valores, né, tipo 1500, 10, 1, né? Clicou, tá aqui a calculadorinha, já veio já com o valor em MG. Se eu pegar, clicar aqui, converteu para euro. Posso colocar ele para libra, né? Ó, calculou para libra. Né? Então ele tem aqui as definições, né? Posso limpar, fechar, dar o close, ó, botão direito, código, ele está um firm, que é close. Esse aqui faz o cálculo de euro, né? Quem não estiver vendo direito, vou ampliar aqui um pouquinho o código. Então ele faz a conversão da moeda, né? Aqui no símbolozinho, né? Ele faz a aplicação. Aqui os comandos básicos. Então ele faz daí a função de calculadora mesmo, tá? É um código simples. De dividir, né? Operação de divisão, e aqui não é igual que ele deve fazer o processo. Então, botão direito, code. Ó, então aqui ele recebe aqueles três valores lá de passagem de parâmetro, né? Então esse é o código que está na janela. Tá em francês, tá, gente? Então, como é uma versão francesa, o código está em francês, mas saindo a versão inglesa, esses códigos estão em inglês, tá? Eles fazem o retrabalho de reescrever o exemplozinho. Então, um projetinho básico, né? Ah, eu quero colocar uma calculadora, né? Você pode passar por parâmetro os valores, né, que ela vai utilizar já fazendo o cálculo, né? Pode aplicar, né, já fazendo o cálculo e já apresentar o valor. Daí o cara já pode ter uma resposta rápida, né?
Fica bacana, né, no aplicativo isso. É, tem uma mini calculadorinha, né? Aí, ó. Sério, aqui é o que limpa, tá? Beleza. Show de bola, um mini projetinho, né, com todo o fonte aberto, né? Para começar a estudar a ferramenta, né, é um bom exemplo, né? E uma novidade é mais, apenas a questão de quando abre a janela já passando o parâmetro, né? Então, se você chamar pelo nome da janela, já passa os valores, ele já calcula. Então aqui tem a técnica de como faz, né? Certo? Quando sair a versão em inglês, a gente pode até retomar esse exemplo aí. Tá? Bem, bem interessante. Um exemplo muito interessante é esse aqui, ó, que nós temos na listagem, para trabalhar com compilação de fórmulas em tempo de execução. Eu achei bem interessante, é um recurso legal, né? Calcula de forma personalizada, né? Você pode ajustar as fórmulas. Digamos, um sistema de folha de pagamento, um sistema que utilize fórmulas, né? Nota fiscal eletrônica, tendo a opção de você poder interagir. Sem ter que programar de volta ou mexer na programação. Esse exemplo ele possui o comando compile, né? Se nós verificar aqui, ele está usando esse comando aqui, ó. Então aqui ele está fazendo a leitura da fórmula que está dentro de um arquivo .ini, né? Calcula preço, né? .ini. E ele vai usar o que veio lá da fórmula do arquivo ini, né? E essa fórmula vai ser compilada. E dessa fórmula compilada pode ser utilizada dentro do seu sistema. Então é bem interessante, né? Esse tipo de coisa, ó, executa a fórmula compilada, né? Para fazer o cálculo, né? Então é muito interessante, né? Essa técnica, né? Você pode, digamos assim, não ter fórmulas fixas, né, dentro da sua aplicação, né? Pode estar dentro de um ini, pode estar dentro, em vez de ler num arquivo ini, né, aqui poderia ser uma leitura numa tabela de um banco de dados, né, lendo um registro. Aqui eu teria a fórmula em si, né, utilizar. E aqui eu estaria utilizando essa fórmula para fazer as minhas execuções aqui, né? Certo? Daí para usar é só aplicar a fórmula com execute e ela vai fazer a interação da tua aplicação, né, com a fórmula que você definir, né? Procurem dar uma olhada, é um exemplo bem interessante, né, de poder trabalhar com fórmulas dinâmicas, tá? Vou dar um salvar aqui. Vamos dar um compilar. Vamos ver como que tá. Por exemplo, aqui tá ligado debug, né? Vamos dar um play. Ó. Então, dê uma olhada com calma nesse exemplo, né? Aqui tem uma explicaçãozinha sobre ele, né? Aqui no help, né, até deixei aberto, né, então, ó, ele permite fazer a compilação dinamicamente de uma procedure, né, no caso de uma fórmula, né, então o compile permite isso, né, e tem o compile se, né, o compile se ele está na versão 22, né? E daí aqui tem outros exemplos, ó, de utilização para trabalhar com se diferente de arquivo Java, vai fazer de um jeito, se não vai fazer de outro, né? Aqui, ó, se for Linux, então
Então vai fazer, é muito parecido esse compile-sim, é igual aquele target code, né? Só que uma finalidade mais de utilização de funções, né? Se for Java, se for Linux, né? Ele dá uma condição se vai ou não compilar, né? É interessante, né? A aplicação dele, né? Configurações disponíveis, né? Não pode ser utilizado para site, web service, serviços do Windows, né? Bem interessante esse compile-se, né? Tá? Se puderem dar uma olhada e aqui vocês podem pegar e traduzir, né, com o Chrome, a página, e se aprofundar nesse recurso. É um recurso bem interessante esse compile-se. Tá? Então, sobre esse exemplo, seria mais ou menos isso. Vamos para o próximo. Outro exemplo que vamos verificar aqui. Vamos ver. Este aqui. Cálculo de durações. É para trabalhar provavelmente com horas. Esse aqui. Vamos salvar. Esses exemplos aqui você tem que dar um salvar e depois compilar, tá? Então, ó, vamos colocar aqui um intervalo. Dia 1, ó. Duração. Hora, minuto. Dia, hora, minuto, segundo, né? Então calcula, procedure modificações de intervalos de tempo, né? Que eu posso colocar às 11h30, né? Ó, já modificou, né? Bacana, né? Um exemplozinho legal. Aqui ele tem duas abas, ó. Né? É um código-fonte aberto, né? Vocês podem modificar à vontade. Ó, aqui ele disparou um cronômetro. Ó, tá vendo? Tá correndo o cronômetro. Fim. Ó, pegou aquele tempo que eu cliquei, ó. Tá 12. Né? Pegou na hora que eu cliquei. Ó, tô capturando os intervalos. Né? Fim do cronômetro. Parou o cronômetro. Daqui ele tem os totais, né, da duração. Então é um exemplo bem interessante. Tá o código-fonte dele aberto, né? Ó, vamos ver o que tem de código aqui. Então aqui ele habilita o timer, né? Aqui tem uma função interna, ó, F2. Daí aqui tem outro código. Então vocês veem algum código com abre e fecha parênteses e não é azul, né, é verde, é um código de uma procedure, tá? Ó, aqui é a procedure. Divisão, né, para ocorrência, né? Aqui é o incremento. Né? Como está em francês, né? Aqui ó, é um for, né? Fim, né? Que vai fazer um tipo um loop ali. Ajusta hora. Ó. Então, bem interessante o exemplo, né? Uma linha de código praticamente. Né, que faz o ajuste aqui, faz algumas considerações. Ó, quando é código interno da ferramenta, é azul. Se der F2, ele não vai. Não entra dentro da procedure. Botão direito, code. Ó, esse azul, ó, é isso mesmo. Botão direito aqui no código da janela. Então a janela inicia com o nome dela. E
inicia essa procedura aqui. A primeira coisa que ocorre no aplicativo é isso aqui, né? Ah, eu quero saber como que inicia, qual que é a lógica das janelas. Então, estou na janela, quero saber a lógica inicial, o que que é carregado primeiro. Bate aqui no cinza, fora dela, code. Eu tenho o nome dela, né? Posso trocar o nome dela, colocar esse mesmo nome aqui, né? Fame underline calc, né? Posso colocar o nome ali, calc do e, né? Aqui ele está iniciando o cronômetro, né? Com esse valor. E aqui está a funçãozinha que é disparada inicialmente quando abre o programa, né? Bem simples. Aqui, de acordo com como você vai alterando, provavelmente. Ao inicializar o campo, ele pega a data do dia de hoje, né? Data sys, né? E ao modificar qualquer coisa no campo, né? Ó, aqui é o evento de modificação. Qualquer letrinha ou número digitado diferente, ele executa essa função aqui, né? Certo? Então o procedimento aqui, ó, na hora é o mesmo. Aqui ele está pegando a hora. E ao modificar a hora, quando vai digitando os números, ele vai disparando a cada número digitado essa função, né? Pode ser colocado também ao abandonar o campo, né? Tipo, ao sair do campo foco, né? Aqui ao entrar, aqui ao sair e aqui enquanto vai escrevendo. Ah, eu quero fazer uma busca filtrada, vou digitando, já vai filtrando. A tua procedura de busca vai ficar aqui, não aqui, nem aqui. Vai ficar na terceira opção, que é ao modificar qualquer coisa dentro do campo que está na tela, né? O que você coloca aqui, ele vai disparar a alteração através da procedura que você pôr aqui. Tá? Daí aqui você faz daí a tua lógica. Né? Ó. Então essa é a lógica que ele vai disparar a cada momento que for digitado cada caractere. Aqui é a mesma coisa. Ó. Pega a data e, ao modificar, executa a mesma função, né? É esse que é o detalhe. Eu posso colocar diferentes funções para cada campo ou específico, né? Depende do que você quer fazer. Então, esse aqui não tem um botão tipo de disparar, né? Tipo, execute, né? Tá em cada campo, tá a execução da função e ele já vai atualizando aqui na hora, né? Aqui já não, aqui eu vou ligando o cronômetro. Daí ele vai adicionando aqui, né? Vai adicionando, adicionando, adicionando e finalizo e ele dá o total, né? Então, no caso de vocês terem uma tela que precisa desses recursos, esse é um bom exemplo, né? Para trabalhar com um cálculo, né? Vamos ver outro exemplo agora. Vamos lá. Duração, calendário pop-up. Ah, interessante esse exemplo aqui. Muito parecido com o da calculadora, né? Isso aqui é o código que inicia a janela, né? Então, ela recebe o parâmetro ou adiciona um valor inicial para começar os cálculos, né? Então, se eu colocar aqui só um parênteses, né? Não colocar essa parte aqui, significa que o que vem da tela que chamou é o que vai ser feito o cálculo. Mas provavelmente ele necessita que tenha um dado inicial, se caso tiver em branco. Então a lógica é assim: se tiver valor, usa o valor que está aqui. Se tiver em branco, então ele vai usar a data do sistema. Daí aqui ele está fazendo a criação de um tipo de variável do tipo data, né? E vai iniciar o calendário. Então aqui são as variáveis de start e aqui já quando inicia a janela, o que vai ser executado é essa lógica aqui. No init é a lógica do programa.
Até que eu acho que não tá nada aqui escrito. Tá, vamos dar um salvar. Vamos ver como funciona esse exemplo aqui. Executar. Não vou colocar nada, né? Avançar. Ó, ele já carregou. Aqui, ó. Domingo. Ah, não. Segunda, terça, quarta, quinta. Sábado, domingo, né? Ó, clicou, ele fecha. Então é um calendáriozinho assim, né? Ó, o clique. E aqui tá a programação, ó, usar Indirection, ó. Estão vendo aqui, ó, esses parênteses? Então ele pega, coloca as variáveis que chegaram, né? Ó. É bem bacana esse exemplo aqui, hein? Para quem está precisando trabalhar com calendário, ó, quanto código, né, necessário para fazer funcionar? Quase nada. O Indirection é esse recurso, né, de criar o controle em tempo de execução, né, capturar o objeto que foi clicado, né, pegar a cor dele, né, modificar, né, blank, né, fazer o valor, né. Então aqui você pode atribuir informações ao aquele botão que está sendo clicado, né? É bem interessante. Direction. Aqui, ó, você tem outro recurso, né? Vai pegar a data do sistema e fechar a janela. Aqui apenas fechar, né? E não levar nada. Bem legal. Aqui já tem as navegações. Ó, incrementa um mês no calendário. Vamos ver o que tem dentro dessa função. Abriu aí. Ó, então isso aqui é a carga de um calendário na memória do aplicativo. Ó. Então quem quiser fazer um calendário com esse código que estou mostrando agora, ele cria o calendário e as funcionalidades, né? Não equivale a quê? Quantidade de linhas total para fazer um calendário? Bom, 119 linhas você faz um calendário, né? Bem funcional. Vamos rodar ele de volta. Ó lá. 2. E fechou. Né? Agora eu vou colocar aqui uma data, deve ser data invertida, né? 2016, do 12, do 29. Vamos ver o que ele faz. Opa, não gostou. Deve ser entre aspas, né? 2016, do 12, 29. Aí, ó, ele já veio branco o número 29, que é o que está selecionado, ó. Bacana, hein? Show de bola. Então, com pouco código, gente, a gente consegue fazer um calendário muito legal. A passagem parâmetro para ele, inicie com o valor que eu estou digitando, né? E já focado a data, né? Que legal. Né? E não tem mais nada, né? Não tem outro código adicional, né? O pessoal que me pediu esses dias sobre calendário, olha como que é simples fazer, né? Cento e poucas linhas, está feito um objeto control de o teu calendário, não é um controle de calendário que vem com a ferramenta, ó. Ele é todo desenhado, ó. Tem aqui um botão, tem aqui, né? É tudo objeto, né? Você mesmo pode pegar, alterar aqui, ó, colocar segunda, né? SE, terça, quarta, né? Fazer o teu calendáriozinho, quinta, sexta. Sábado e domingo. Né? Então é totalmente modificável. E olha que simples, eu posso fazer maior, menor, né? Aqui eu posso
acrescentar recursos dentro de cada um desses botão, né? Posso mostrar um balãozinho quando eu chegar perto do botão e adicionar recursos, né, nesse exemplo para atender a sua necessidade, tá? Então, a partir desse exemplo do calendário, você faz qualquer outro, né? É a base de um calendário normal e ainda com passagem parâmetro e tudo, né? Então, né, como é simples trabalhar com a plataforma, né? Pouco código, código enxuto, tecnologia de indirection, né? Aqui, ó, botão direito, F2, não. Tudo com indirection, tá vendo? Com esses parênteses. Claro, tá em francês, mas logo sai a versão inglesa, isso aqui vai estar tudo em inglês, né? Se isso daí pega um exemplo em inglês, vai estar em inglês lá. E também vocês podem ir traduzindo os comandos, que todos os comandos que vocês pegam da ferramenta, né? No caso, vamos pegar esse aqui, data virtual, né? Você dá um F1, ele vai lá para o help do WinDev. Procurem usar o help online, né? Que o help online ele sempre é corrigido, atualizado, está sempre em dia. E o help local, ele pode estar defasado, tá? Então, conselho meu, usem o help online, né? Ou entrando em doc.pcsoft.fr ou help.windev.com, né? Então, são dois endereços para vocês chegarem ao help. Ou vocês acessam por esse endereço aqui, doc.pcsoft.fr ou http://help.windev.com, né? Esse aqui vai entrar no inglês e esse aqui vai entrar no francês, tá? Então esses são os dois endereços que levam ao mesmo lugar, tá? Então aqui eu tenho o comando em francês e aqui eu tenho o comando em inglês. Então eu posso dar um Ctrl C e levar para lá, né? E colar aqui. Tá, Adriano, mas e vai funcionar? Vai funcionar. Você pode ir traduzindo esse exemplo fazendo dessa mesma forma que eu fiz agora. Peguei esse comando aqui, ó, Ctrl C, vou lá para o meu help, né? Procuro pelo comando e ele vai localizar e vou ter o comando em inglês referente àquele que eu busquei, né? Ó. Peguei ele aqui, é esse aqui, ó. Integer depart. Opa. Eu copio e colo aqui, né? Tá, mas não é francesa a linguagem, Adriano? É, mas o compilador ele é bilíngue. Ele tanto compila se você escrever em inglês, como compila se tiver em francês. Né? Não, aqui ó, francês. Mas se você fazer um if aqui, ele vai entender, né? E se deixar fim em vez de end, vai entender, tá? Não faz mal. Ele vai funcionar, ele vai compilar. Note que se eu colocar aqui ó, if, eu colocar um ou se colocar um if e der um salvar, ele não diz que está errado. Nem dá aviso, ó. Não tem erro nenhum na ferramenta. Ó, se eu colocar 2F, ó, dá um salvar, ó, já ratei, ó, não conheço esse comando. Mas if eu conheço e conheço também o fim e conheço o end, né? Então ele, dentro do compilador, ele taca as duas linguagens. O que sai na versão inglesa em junho é a tradução da tela, né? Da interface aqui, onde a gente clica. Mas o compilador, a lógica programática da ferramenta, sempre está as duas linguagens. Então, cara, quando o programador desenvolve, né, a função if, digamos, ele faz a if e faz a se, né, no caso, quando é francesa, né? No caso do switch, selon, né, case, o cas, né? Então,
E esse que é o legal, é, eu posso pegar um projeto da linguagem francesa e já ir estudando, desmontando. O que eu estou fazendo aqui com esses vídeos é o que eu faço normalmente. Eu pego todos os exemplos, um a um, né? Vou vendo, ah, não conheço esse comando. Tá, entro lá no help, procuro ele ou do F1 e faço a minha tradução do código, aprende, né? É uma forma de treinar. É que nem matemática. As pessoas que falam que matemática é difícil é porque não treinam. Acho que é só pegar, faz uma questão e não, é fazer várias vezes, até que entra a ideia, o conceito. Você tem que treinar, né? É, quem não treina é diferente. Tipo assim, ah, eu faço musculação e eu estudo musculação. Quem que vai ter mais músculo? O que estuda ou o que executa? Às vezes tem que ter trabalho braçal, suar um pouco, né? Para você conseguir ter os resultados. Só saber teoria não adianta. Tem que saber muita teoria, mas também tem que ter muita prática, né? O ideal é os dois, né? Ter teoria e prática, né? Em equilíbrio, né? Conhecer o objeto de estudo na sua totalidade e também ter a prática dele, tá? Então, esse exemplo aqui, com cento e poucas linhas, né? 120 linhas, né? Acho que eu dei um enter em algum lugar aí. Você tem o seu calendário feito com W Language, né? Então, eu acho que é um código pequeno, né? Tem recursos interessantes que vocês podem, a partir disso, fazer outros componentes, né? Isso aqui é um mini projetinho, mas vocês podem fazer um projetinho que nem esse e ir usando como componente interno em suas aplicações, né? Em vez de ter toda uma programação repetitiva, faz componente interno, diminui o teu trabalho e reaproveita o código, né? Faz lá o calendário do Bowler, né? Tá bom? Espero que tenham gostado. Vamos abrir agora outro exemplo em bem-vindo do InDev. Vamos localizar na listagem aqui API do Windows, né? Dá uma olhada aqui nesse exemplo. Vamos em salvar. Salvar. Compilar. O que que ele faz esse exemplo? Ele tem aqui as variáveis, né? Aonde fica o appdata no meu HD? Né? O meu appdata em user Adriano, appdata Romani. Né? Aonde fica meu diretório de temporários? Né? Vamos ver. Tá aqui, ó. O temp da máquina é user Adriano appdata local temp, né? Então eu tenho aqui o acesso direto às variáveis que tem no meu sistema operacional, né? Então eu posso usar essas palavras de chaves, né? Username, então vai me retornar Adriano, né? Então eu posso pegar essa informação daí para utilizar em minha aplicação, né? A princípio, vamos dar uma olhada, provavelmente tudo ocorre quando abre a tela, né? Então ele abriu a janela, né? Tem uma estrutura aqui, né? Uma struct, né? Uma tabela de memória que tem as variáveis internas dessa tabela struct. A princípio é só. Vamos ver agora na janela do list code. Então, aqui ele já inicia, vai acabar fazendo a leitura aqui das API do Windows. Ó. É o nome da API, a chave da API e a função da API que você quer usar dela. Né? Então, aqui ele vai pegar as informações das variáveis do Windows, né? Aquilo daí já faz um for, né? Que vai adicionar essas informações e um table deadline que vai adicionar o conteúdo à tabela que está na tela, né?
Então ele dá. Aquilo libera daí o uso, né, da informação para não ficar bloqueado. Né? Então ele abre e fecha, né? E como é uma tabela programada, ó, né? Ó, tem os campos, mas não é uma table de query, né? Ligada a uma tabela, né? Ela é programada, então é adicionado os dados com aquele for que está aqui no init dela. Então, ao iniciar a tabela, ele faz isso, né? Não tem mais nada de código. Quando eu clico nesse botão aqui, ele vai fazer o quê? O que tem na tabela A vai transportar para a tabela B, né? Ó, ele pega, repete o, replica o valor da tabela A jogando para a tabela B, né? Bem simples o código e acabou, não tem mais nada. Procedimento bem legal. Aqui ele faz uma leitura também, praticamente a mesma. Tá? E é só desse exemplo, é apenas isso, né? Como que usa uma struct em memória, uma table de memória, né? E como adiciona os valores a ela, né? Tá aqui a leitura da API do Windows, né? Que pega o endereçamento, né? E converte para ASCII o texto, para adicionar essa informação no table de line. E uma é adicionada, né? Interessante. Espero que tenham gostado. Vamos fazer mais um exemplo. Então, entramos aqui em bem-vindo do InDev. Vamos localizar o exemplo que vamos verificar agora. String complexas. Tá. Então, esse exemplo aqui, ele trabalha com concatenação de strings, né? O código se encontra aqui nesses dois botões. Então, aqui eles têm uma sacada que legal, eles criaram uma variável, né? Onde que está essa variável? Ela é global da aqui, ó, a função F2, tá? Tá aqui o código. Então, se caso 1, caso 2, caso 3, caso 4, né? Então, aqui faz um switch, né? Da variável que está sendo analisada. E daí ele faz as considerações para cada pedaço. E aqui tem esse mesh, que é uma outra procedure, que daí está aqui a construção, né? Das strings, né? Ó, em inglês e francês, né? Então, para trabalhar com duas linguagens, né? Dentro aqui dos campos, julgo que não tenha nada. Aí só chama o mesh, né? Que é uma procedure que eles criaram, né? Tem a shine construção, que deve ser o string builder. Deixa eu ver se é. Help. Então, esse comando aqui é o string builder, né? Então, é a utilização do string builder, né? Um exemplo. Que é usado para troca de caracteres, né? Então ele faz a substituição, né, de valores. Onde tiver o valor, ele substitui, né? Aqui, ó. Onde tiver uma coisa, troca por outra, né? Certo? Tal do string builder. Então é um exemplo interessante, né, para vocês estudarem. Aqui entra em um outro. Uma outra procedure, né?
aparentemente parece um exemplo simples, né? Mas cheio de pormenores, né? Vamos executar para ver como ele funciona. É, salvar, compilar. Então aqui tem, ó, o texto, né? Não tem nada demais. Já vamos avançar. Ó, ele acertou aqui o texto. Avançar. Ó, o formato que ele está fazendo, né? Ele colocando a porcentagem 1 e 3. Aí ele pega 1 e 3 e faz isso aqui. Né? Agora essa outra, ó, ele faz nesse exemplo, ele faz isso na versão francesa, inglesa e francesa, né? Francesa e inglesa. Esse é o resultado, ó, em francês e inglês. Né? Que o inglês, ele, muitas vezes ele inverte a frase, né? O começo vai para o final e o final vai para o começo. E o francês não tem disso, é muito parecido com a língua portuguesa, né? Ele não tem inversão de string de texto, né? Ó, pode ver que aqui tá normal. Ó, aqui já ocorre, né? Primeiro o nome da pessoa, um é no Brasil, eu, né? E daí o que acontece? Aqui não, eles. O cliente, daí, né? Então eles colocam que tá. Aqui para fora, né? É um pouquinho a forma de como escreve no inglês e no francês, a ordem das palavras acabam saindo de posição, né? É característico da língua mesmo, né? Então, eles fizeram esse exemplo para demonstrar como resolver esse problema. Então, aqui quando se entra no código, né? Então ele tem, não está nomeada a janela aqui, né? Poderia colocar procedure vem manipule strings complexas, né? Aqui ele inicia essa variável inteira com 1, em inglês está visível falso e inicia a janela fazendo esse código, né? Então esse é o código inicial que ocorre. E dentro desse código vai para um outro código, reaproveitamento de código, né? Repetitivo, passa a ser uma procedure, né? Daí, depois desse outro código, entra em um outro código. Então, se você não faz dessa forma, você acaba reescrevendo um monte de código, né? Em seu sistema e é errado. Tem repetição? Vou usar mais uma vez isso. Né? Não tem que escrever de novo, né? Tipo Ctrl-C, Ctrl-V e colocar mais uma vez o mesmo bloco já escrito. Você transforma esse bloco em procedure. Pega os parâmetros que vai entrar na procedure e ela passa a ser utilizada em sua programação. Né? Tenha o cuidado de não fazer um código todo repetitivo, é errado. Né? Então, nota que ele entrou no MAGE. No MAGE entrou, né, no nesse colore resultado, né, e do colore resultado entrou nesse colorie, que é outro código. Então, tá vendo? Você vai entrando, tem várias coisas que isso o cara não fizesse isso, né, essa procedure, ele teria que escrever uma montoeira de vezes a mesma coisa de novo e de novo e de novo. Então se torna um programa longo, muito código repetido. E fazendo procedures de códigos repetidos uma vez só, e chamando a procedure e passando os parâmetros que ela deve trocar, né, aqui e pegar o result, né, isso é muito produtivo. Né? Então, como um bom programador, você tem que ao máximo fazer reutilização de código em subprocedures. Você vai ter a procedure mãe que chama as suas filhas que fazem com que ela funcione, né? Então tenha sempre uma visão assim mais a gerencial do teu código para ficar pouco código, né? Aí eu vou usar de novo procedure, vou usar de novo procedure e assim você vai tendo um sistema com pouco código,
né, fácil de dar manutenção, né, não uma tripona lá que tem um começo e um fim só, né, um código único, né, uma raiz só, né, tem que ter raízes, subraízes, né, e assim você consegue ter um sistema muito bacana, né, da maior produtividade. Deixa eu mostrar um exemplo aqui, ó, uma coisa que tem. Ó, se eu quiser criar uma procedura dentro de um botão, ó, eu posso fazer assim uma internal procedure, ó, procedure interna, não, daí que eu dou o nome da procedure, né, Adriano. Legal, ó, ele preencheu sozinho. Vou dar um enter, né? Tá. Aqui eu vou colocar lá info e dentro eu vou colocar Adriano. Né? Vou dar um salvar. Aqui está repetido. Aqui, ó. Ele criou essa caixinha, ó, que legal. Deixa eu dar uma. Ó, como que ele fica, né? Tá vendo? Então, se eu colocar aqui em cima, chamar Adriano, nesse ponto, ele vai fazer o quê? Info Adriano. Né? Isso é uma internal procedure. Ou seja, eu posso ter aqui no meu projeto, aqui do lado, como é exemplos, mini exemplos, ele não tem um projeto, é uma tela só, solta. É só esse arquivo que está aqui, né? Fame, manipule, complex, que existe no disco, né? Na hora de dar salvar como, ó, ele é só esse arquivo DWDW, né? Então é só esse arquivo. Então ele não tem raiz de projeto. Mas aqui, ó, que bacana. Então você pode ter a sua internal procedure dentro da tua procedure como dentro do teu código num botão, né? E digamos aqui que vai ter, ah, Adriano ocorreu aqui. Daí teve mais um outro código, daí eu preciso de novo Adriano, né? Né? A função Adriano. E daí eu preciso de novo mais para cá, correu mais um montoeiro de código e daí eu preciso Adriano. Pô, mas se é uma coisa repetitiva, eu posso colocar dentro dessa procedure uma internal procedure dela, né? E daí eu posso ir chamando ela. Posso passar parâmetro, né? No caso, coloco aqui o parâmetro que vai acontecer aqui, né? Vamos colocar aqui 1, 222, 333, né? E aqui é valor, né? Daí aqui, Adriano, dois pontos mais valor. Pronto. Ó, que bacana, né? Código simples e legal. Então esses aqui, um, eu só escrevi só para não ter que escrever um montoeiro de código, né? O cara fez toda uma lógica aqui nesse 222, e daí, putz, agora preciso, né, if, end, else e tal, né? E daí aqui, nesse momento era 3. Daí, se é nessa coisa, aconteceu que daí ele é 2. Daí aqui ele é 1. E daí, como ele é chamado no código aqui, e ele já está aqui mesmo, né? Então ele executa na internal procedure o valor que veio, né? No caso 1. Então vai aparecer uma caixa de mensagem info. E vai aparecer o valor que veio do parâmetro, né? Eu vou tirar todos esses aqui de cima, ó. Vou deixar um só, né? Porque não vou escrever todo um código para demonstrar, mas vou fazer um resumo para vocês entenderem isso aqui que é legal, ó. Vou dar um salvar, vou compilar, ó, vou dar um clique aqui do lado, ó. Adriano 333, ó, tá funcionando, ó, Adriano 333, que magnífico, né? Olha lá, eu tenho uma procedure dentro de um código, mas ela também poderia estar essa mesma procedure, essa internal procedure, dar um Ctrl C, entrar nessa aqui, F2, é aqui no final dela, ó, eu coloco aqui Adriano Boulder, né?
Esse é, eu estou dando meu nome, mas pode ser qualquer coisa, tá? Tipo, calcula imposto, sei lá, valor. E daí aqui eu vou pegar e fazer a procedura Adriano Bolo lá em cima, né? E vou passar entre meio aqui, ó. Pode até ser aqui mesmo. Onde eu chamar isso aqui, ó, passei um, né? Daí aqui eu vou pegar, passar dois. Nessa aqui vou passar três. Ó. Toda uma lógica pode estar aqui dentro, né? Digamos assim, pode estar uma coisa bem complexa aqui dentro. Não só dar uma mensagem, tá? Vamos dar um salvar, vamos compilar. Ó, entrou Adriano 1, Adriano 2. Daí avancei. Adriano 333, Adriano 1, Adriano 3, né? Daí avançou, 333, Adriano 1, né? E não pegou nenhum. Que bacana, né? Ó, eu posso pegar, vamos colocar aqui. Quando vocês entenderem a lógica disso aqui, vocês vão ver, pomba, que legal isso aqui. Muito prático, né? Eu tô com uma procedure dentro do meu próprio procedure, isso é incrível, né? Tô vendo o código do que vai acontecer, né? Ah, aqui eu quero que aconteça tal coisa, pá, né? E o InDev funciona com isso naturalmente. Tanto o InDev, o WebDev é um curso nativo. Olha que bacana. Funcionando. Imediato, não traz nenhum problema para tua aplicação se trabalhar com esse tipo de recurso, né? Ó, 5. Então fez todos funcionarem, né? Então esse internal procedure, ó, internal procedure, nome procedure e os parâmetros, pode ter vários, né? E fiz um bem simples, né? Daí o conteúdo aqui que você vai escrever de programação e fecha a internal, né? Que faz essa linha bonita aqui, né? No teu código. Algo muito moderno, né? Não sei se vocês já viram isso em outras linguagens, mas eu nunca vi, né? Ter uma procedure dentro da procedure, né? E vendo o código ao mesmo tempo, né? É uma visão muito legal, né? De você ter um código bem claro, né? Então eu posso fazer uma procedure grande e dentro dela todas as subprocedures posso fazer aqui no final dessa, né? Eu abro mais uma e mais outra procedura que eu necessitar, né? Bacana, né? Espero que tenham gostado desse exemplo e mais essa dica aí sobre internal procedure. Eu acho um recurso muito bacana. Quem me ensinou até foi o Paulo Viana. Muito obrigado por ter passado a dica. E qualquer coisa, entre em contato comigo, tá? Vamos para o próximo exemplo. Vamos para mais um exemplo. Compilação dinâmica é o que está na vez. É. Vamos dar uma olhadinha nesse exemplo aqui. Está um pouquinho bagunçado. Vamos fazer o seguinte: vamos segurar a tecla Shift. Vamos ampliar a tela. Aqui, ó. Pegar a tela aqui. Segura Shift e puxa. Tá? Daí segura Ctrl e reduz um pouquinho a janela, tá? Aqui tem uns quadros, né? Esses quadros estão fora de posição, né? Vai ficar mais fácil visualizar esse exemplo. Eu vou fazer o seguinte, ó. Vamos criar uma tab, né? Já criou já com duas abas. E vamos trazer esses códigos para cada uma das tabs, tá? Então vamos ampliar um pouquinho mais a janela.
Isso aqui, vamos jogar aqui para cima. Esses exemplos aí são para testes, né? Ó, tá vendo? Eu puxei sem segurar a tecla Shift, ele puxou tudo, né? Ctrl Z, segura Shift e puxa. É, já dá agora para colocar. Puxa mais um pouquinho. Depois a gente aperta. Aqui tá a tab. Vamos esticar ela. Tá. Dá uma apertadinha aqui. Agora vamos fazer o seguinte, ó. Vamos clicar na aba 1. Aba 1. E vamos pegar o conteúdo dessa. Sem pegar o título, né? Vamos pegar da partezinha aqui de baixo. Ele tem uma coisinha escondida aqui. Isso. Vamos pegar todo esse bloco aqui e vamos deslocar para dentro da área da tab. Tá? Princípio veio tudo. Ó, tem um botãozinho aqui. Vamos pôr ele aqui do lado. Esse aqui vai ficar aqui mesmo. Vamos ver se tem mais alguma coisa. Não. É, aqui é só um contorno. Só um contorno. Agora vamos para a aba 2, ó. Tá vazia. E vamos pegar esse conteúdo aqui até aqui e mandar para dentro da aba 2. Tá? Vamos agora clicar aqui nas abas e vamos criar mais uma aba, né? Botão direito, description, e aqui vamos dar um novo, né? E pronto. Vai ter uma terceira aba. E vamos arrastar esse conteúdo aqui para dentro da aba 3. Tá? Então agora podemos fazer o quê? Podemos pegar agora essa aba e reduzir ela na vertical. Opa. Ctrl Z. Apertar ela até aqui mais ou menos. O que a gente vai fazer agora? Pegar a aba inteira e acertar aqui e aqui do lado também. Então agora nós enxergamos todos os objetos desse projeto. Eu estava um pouquinho fora de posição as coisas, né? Daí eu achei melhor fazer esse retrabalho. Olha, estou pegando, puxando sem segurar a tecla Ctrl. O que vocês acham que vai acontecer? Olha lá, as coisinhas aqui em cima apertaram, ó. Né? Vamos ver com o que aconteceu aqui. Não destruiu, né? Então, segure sempre quando vai deslocar a janela, o tamanho dela, a tecla Shift, tá? Daí não estraga o projeto. Isso aqui só vamos dar uma olhada se tem alguma coisa aqui de código, não tem nada. Tá? É uma imagem, né? É uma imagem. MG execute code. Não tem nada. Nós vamos fazer o seguinte, ó. Como ainda não conheço todo o código, se eu posso, não posso excluir ele. Verificar aqui. Fazer assim, ó, puxar aqui pro lado. Esse aqui eu vou pôr pra fora. Esse aqui, vou esticar. Eu não vou excluir os objetos porque eu não sei o que eles fazem, né? Quando você está mexendo no exemplo de estudo, procure
mexer nele, mas tem noção do que está fazendo, tá? Aqui. Esse Ctrl Z. Eu joguei no 3, né? Isso aqui vai pra fora. É do 1. Então vai pra dentro. Pego no 2. Desmarco. 2. Puxo o 2. Né? Então acertado aqui. Clico no 3. Clico fora. Clico no 3. Trago para dentro. Ele reduz. Realmente era só o contorno mesmo, né? Não tem nada ligado à programação, mas vamos manter. E esse botão Ctrl S, vamos pôr aqui do ladinho, ó. Tá? Esse aqui vai ficar visível em todos, vamos ver. Todas as abas aparecem. E esse outro aqui, ó, vamos pôr aqui. Ficou branco. Apertar esse aqui. Esse vamos para ali em cima. Né? Ver se aparece tudo agora. Vamos salvar. Salvar. E compilar. Tá, vou minimizar aqui. Então, ó, Ctrl S. Que tem. Então, primeiro conhecendo o exemplo, né? Vamos ver um por um, né? Como são três exemplos, num só, eu achei melhor deixar ele mais compacto, um por um, para a gente ver o que acontece. Aqui, olha, ele está fazendo uma soma, né? Tá vendo? Aqui tá, tem uma soma da variável, né? Vamos dar um ponto de interrogação para ver o que que vai abrir. Então ele está mostrando que nesse exemplo ele está usando o comando compile, né? Ele é usado para compilação dinâmica de uma procedure em seu código, né? Então muito legal. Vamos lá. Vou clicar agora no botão executa. Teste 1, né? Agora vamos fazer assim, ó. Espaço, daí mais a mesma variável, deixa eu ver aqui, ó. Ctrl C, Ctrl V, e vamos dar um execute. Ó, teste 2, né? Que legal, ó. Se eu clicar mais uma vez, ó, teste 3, teste 3. Aí se eu colocar aqui um concatenado aqui, ó. Abre e fecha aspa, espaço. Ao executar. Ó, teste 4, teste 4. Aqui, ó, Ctrl S. Compile dinamicamente a execução do Ctrl S e execute. Ah, tipo, clica aqui, né? Certo? Esse é o exemplo da tela da aba 1, né? Vamos para a aba 2, né? Então aqui ele também tem uma soma, mais igual a opção, né? Então, ó, teste numérico 6, 7. Se eu pegar, fizer aqui, ó, vezes 4, 32. Né? Vezes 6, 216, né? Então eu estou fazendo a alteração aqui da fórmula e está ocorrendo a mudança, né? Que legal. Agora vamos para o outro aqui. Aqui é a mesma coisa, ó. Vamos dar um execute aqui, ó. Deu esse valor, mas se eu colocar aqui que
que é elevado ao quadrado, x elevado ao quadrado mais 2, né? Mas se eu colocar né? Deve ser raiz de raiz quadrada de x elevado a 2 vezes y elevado a 2 mais x, vamos colocar entre parênteses, x mais y, fecha parênteses. Olha que legal. Fez lá, né? Tá fazendo. E se eu pegar agora aqui dentro, multiplicar? Né? Aí, ó, tá fazendo. Legal, né? Agora vamos dar uma olhada aqui, ó. No 2, ele tá usando a expressão dinâmica, ó. Vou clicar aqui no pontinho de interrogação. Ele vai abrir o execute code, ó, que é uma das funções internas desse exemplo que está sendo usado ali. Então tem uma explicaçãozinha sobre ele. Bom vocês estudarem, tá? Vamos voltar para o exemplo. E na 3, tem aqui o pontinho de interrogação que eu não cliquei ainda, é o evaluate expressão. Então, compile, execute code e evaluate expressão faz com que o teu código, o teu cliente final, seja totalmente runtime. Como assim runtime? Você muda numa tabela, isso aqui pode ser uma tabela no teu banco de dados, com a fórmula do imposto de renda, na fórmula do imposto sobre produto. Então, o que você colocar aqui vai fazer com que o teu sistema funcione, né, baseado na fórmula, tá? Então, ó, expressão e a fórmula. Ele vai fazer o cálculo, né? Ele pega o que você escreve de fórmula e em cima da fórmula ele cria a tua função, né? Que legal, né? Tá, vamos ver como que tá os códigos, né? Vamos ver o que acontece quando entra. Só dar um zoom aqui. Quando entra na. Para dar zoom é segurar Ctrl e a rodinha do mouse. Daí code. Ó, então entra na janela. É criada uma constante chamada procedure dinâmica, com o nome procedure dynamic, né? Esse nome vai ser usado aí no restante do código. Mais nada ocorre na abertura. Vamos na aba 1 e vamos no pontinho de interrogação. Para abrir uma página, ó, né, lance a aplicação associate e ele coloca o endereço da página que seja aberta. Ele vai abrir que a HTML, né, ou página HTTP é aberto pelo Internet Explorer. Então isso aqui, ó, esse comando, ele abre a aplicação. Se eu colocasse o endereço de um arquivo .doc aqui, ele ia abrir o Word, né? Ó, que comando bacana esse, né? Então é muito legal. Execute. Aqui no execute do plano 1, né, da tab 1, então ele faz um compile dynamic. É um código verde, então foi escrito. Não é azul, né? Então foi escrito. Então aqui ele vai fazer o quê? Aquele nome lá que foi declarado aquela constante do procedimento dynamic, mais a fórmula que o cara colocou, ele vai compilar. O resultado vai cair aqui. E aqui ele vai fazer a decisão do que tem que fazer. E vai exibir o resultado, né? A princípio, né? Aqui. Pegou o resultado. Ele vai fazer o execute da procedure dinâmica. Então aqui ela está compilada, deu certo, né? Aqui ele criou a procedure, gerou um resultado. Esse resultado deu certo, ele executa o resultado. Enfim, se caso ocorrer alguma exceção, algum erro, está aqui a exceção. Simples o código, né? Muito simples. Aqui é uma variável booleana, né? Então aqui ele só pega se deu certo. Ok, aqui é o meu ok, né? Se eu colocar aqui ok, né, vai funcionar também, ó. Aqui é o meu ok, true e falso, né? Ok. E aqui ok. Né? Então, ó, vamos pegar, fazer uma compilação, só que vamos marcar aqui o ponto de debug, né?
Vamos erguer aqui, reduzir um pouquinho o código para ver todo ele na tela. E vamos compilar. Isso aqui é na aba 1, tá? Então compilou na aba 1, clicou, ó, veio já o pontinho da flechinha aqui, começa a execução, ó. É, o ok deu. Ah, agora que vai começar. Né? Tá. Pegou. Aqui o cara colocou lá de fórmula. É, ó, mais igual a variável. É o que está escrito na tela. Né? Daí fez. E saiu. E o meu retorno do ok é verdadeiro. É, ó, se eu conseguir, ó, entrou. Porque é válido. Executou e ocorreu a exibição da mensagem, ó. Já aqui já é a procedure passou de virtual para física e ela passou a ser executada na tela do cara, né? Caso tivesse dado errado, né, ia cair em exceção, né? Ia mostrar o erro da exceção que deu, né? Que legal, né? Show de bola. Maravilha esse comando, né? Vamos fechar. Vamos voltar lá para o nosso código. O que tem atrás desse botão Ctrl S? Né? Aqui ele vai fazer o compile dynamic. Ele força uma compilação, né? É o mesmo código, né, que a gente viu. Né? Tá, é o mesmo código. Só tá aí, tá isolado ali, né? Então na tela 2, agora, no ponto de interrogação, ele vai fazer o quê? Ele vai exibir o execute code lá do help e vai abrir o Internet Explorer, porque o Internet Explorer está habilitado a abrir esse tipo de link, né? Se tivesse outro navegador, seria outro navegador. É aqui code, aqui, ó. Então ele vai executar o que está escrito na tela, certo? Fazendo o execute code, né? Muito 10, né? E a outra situação, né, essa aqui, botão direito, pode, né, vai lançar para abrir o Internet Explorer, vai ser aberto, e vai abrir Evolution Expressão. Né? Então são três comandinhos assim muito especiais, né, que eu gostaria que vocês prestassem atenção neles, né, e usassem em suas aplicações. Aí, ó. É, vai usar a fórmula que está lá, vai fazer o evaluate da expressão e vai dar o resultado. Né? Se der erro, vai dar um exception, né? Se der o outro tipo de erro, vai dar o erro, né, de informação. Né? Então aqui eu capto as exceções, os erros do que eu executei. Correndo algum nesse ponto, eu já consigo tomar uma decisão. Né? Certo? Então, da camada 3. Procurem usar o fórum, né, na questão do fórum oficial. É um ambiente bacana, né, existe já há um bom tempo. É, aqui, ó, fórum.pcsoft. E façam matérias sobre esse assunto. Ah, Adriana, eu consegui, daquele exemplo que você mostrou lá de compilação dinâmica, mudar totalmente o meu sistema e hoje muito menos dor de cabeça, pessoal. Os consultores conseguem eles mesmos corrigir o sistema pela base de dados, acertar as fórmulas. Pô, isso é uma mão na roda muito grande, né? Eu gostaria de ver isso, né? As pessoas postando, né, a facilidade que é usar as ferramentas da PCsoft. Ó, daqui, ó, são todas as pessoas que estão postando, né? O Amarildo, o Ângelo, o William, eu, né? Então tem uma galera postando, né, um material muito rico, né? Informações muito, muito boas, né? Né? O Amarildo está fazendo tipo uma regressão, né? Aqui está voltando atrás, postando as videoaulas que ele tem feito. Ó, tem uma matéria bacana minha sobre push, eu atualizei ontem, antes de ontem. Tem para dar um download de um exemplo completo, né, que a própria PCsoft mandou para mim,
É, se vocês verificarem aqui no final, ó, tem o vídeo explicando, né, que eu e o Tom fizemos sobre push. E aqui tem o download, dois arquivos bem esclarecedores sobre push. É, olhem, né, procurem dar uma estudada nesse material. Está disponível esse assunto. E divulguem para os seus colegas e amigos, né, que o InDev tem algumas coisas assim muito incríveis. É, uma coisa que eu queria mostrar, né, é a questão do uso da nossa área, né, de fórum, né, está muito pouco usado. Ó. É até um comentário que o pessoal da PCsoft comentou que praticamente eu tenho utilizado, mas tem outras pessoas que também têm utilizado. Em relação a outras comunidades, ó, veja, são 57 mil pessoas, né, na França usando. E elas já postaram 139 mil mensagens, né? 139 mil, né? Sobre o InDev apenas, né? Ó, sobre o WebDev, tanto de pessoas, tanto de perguntas e respostas, né? Sobre mobile, né? 7.800, né? Na parte de aqui a parte americana, né? 18 mil pessoas estão utilizando, 41 mil respostas. Olha como o pessoal utiliza bem o fórum, né? Então, procurem utilizar essa ferramenta, não vamos perder esse espaço, né? Por não estar utilizando, né? Não sei qual o receio que existe das pessoas estarem utilizando, porque é uma ferramenta de estudo, né? Ela foi aberta e a gente está correndo o risco de ser fechado. Então eu gostaria muito, né, pedir à comunidade que utilize o fórum BR Windev. É, foi 2 meses assim pedindo para eles manter, né, esse espaço. E eu gostaria muito que as pessoas ajudassem com um material novo, né. Não tenho medo de postar, né. A ferramenta é aberta para discussão, né, para a gente procurar melhorar e adequar aos padrões aqui do Brasil. Tá? Então utilizem, né? Vamos correr atrás para não perder esse espaço, né? Faço um apelo a todos, né, que esse espaço não seja fechado. Mas para isso eu preciso que as pessoas utilizem, tá bom? Da questão do exemplo, né, da compilação dinâmica, né? Eu achei assim muito show de bola, né? Nossa, podemos fazer mais um teste aqui antes de prosseguir para o próximo exemplo. Ó, se nós pegar aqui do exemplo 3, ó, eu posso pegar, fazer toda aquela questão lá de somar, fazer uma outra fórmula, né, tipo 25 vezes 2 mais x mais y. Vamos ver o que vai dar. Olha, não gostou de onde está. Ah, faltou um parênteses, né? Ela não deixou executar errado, né? Executar, olha lá. Né? Então, se não tiver ok, não vai ser rodada a expressão. Né? Bacana, né, gente? Então, vocês viram que o exception funciona também. Né? Outra coisa bacana desse exemplo aqui, né? Que aqui nós temos, além de estar compilando em tempo de execução, né, lá do compile, né, aqui compilando em tempo de execução, a gente consegue ainda saber também se está tudo ok. Ó, só colocar duas linhas de código, quatro linhas de código, né, para fazer a verificação se deu erro. Se não deu erro, ela vai passar batida, né? Não custa nada, né, vocês fazerem esse tipo de incremento no seu código, né? Olha lá, simples que é, né? Ó, compile código dinâmico, né? Aqui que está o processo, mas ó, é simples, né? Muito simples de utilizar, né? E aqui está a variável que está vindo da tela para ser usada no, na compilação, né? Isso é muito bom para programas que trabalham com RH, com RP, né? Porque passa a não ser fórmulas físicas, né, dentro do código binário.
do teu exe, da tua página ou do teu mobile, né? Passa a ser um código aberto, né? Que você vai ter dentro de um banco de dados, dentro de uma tabela, as fórmulas e você vai modificando elas e o teu sistema continua rodando. Então, o nível de alterações no teu sistema começa a ser muito menor, né? Tem uma tabela de fórmulas. Você acerta aquela tabela, tá tudo ok, né? Certo? Então, espero que tenham gostado do exemplo e vamos nessa, vamos pro próximo. Vamos para o nosso último exemplo do vídeo, né, para não ficar muito longo a nossa apresentação. Entramos aqui em bem-vindo, do dev, vamos achar aqui. Então, o último foi a compilação dinâmica, agora vamos para esse aqui, trabalhando com listas, né? Tá. Vamos olhar o que tem primeiro na fonte, né? O que abre inicialmente. Então ele faz uma carga de um array de dados, né? Uma tabela de dados com informações, né? Primeiro ele cria aqui o array e nesse array ele coloca informações. O princípio é isso aí que é feito inicialmente. Daí no list, com o botão direito, neste aqui, pode, não tem nada. Neste aqui, também nada. Então apenas faz a carga na tabela, né? Aqui é parte de programação, se nós for ver aqui no description. Code e description são onde você sempre entra, tá, gente? Aqui só o nome, nada demais marcado, seleção simples, padrão, aparentemente padrão, né? Não está ligado em nenhuma tabela, né? Porque trabalha com variáveis, né? Ela está marcada essa bolinha aqui. E daí então ele vai trabalhar em cima daquela variável, né? Opa, até estraguei aqui. Cancelar. Vamos ver aqui a questão do botão. Então ele que faz um lista ADD, né? Ele faz a adição de todas as opções. Nesse outro que ele faz. Só faz se lista ocorrência maior que zero, então adiciona list memoriza, faz só a memória da opção que está aplicada e select plus, né? Faz um list select plus. O que mais? A programação está toda em cima dos botõezinhos nessa parte de cima. Se lista select, né, o que tem de uma forma maior que zero, então vai dar uma mensagem e vai apresentar aquilo que clicou. Se for menor que menos um, né, vai fazer um info construct e vai aqui é um string builder, né, que vai montar em cima da seleção uma frase. Vai receber uma mensagem. Então, um código bem simples, bem interessante, né? Aqui só uma mensagem, vai mudar os cabeçalhos, né? Pelo que eu entendi. Aqui ele vai trocar a cor, né, das letras e aqui a cor do fundo. Né? Vamos ver como que seria esse exemplo. Vamos dar um salvar. Sim. E um compilar. Tá? Então, cliquei. Ó, trouxe tudo.
se eu clicar num deles. Ó, ele trouxe. Se eu clicar, montou a frase, ó. Tá vendo? Se eu clicar no primeiro, daí em cima do primeiro, né? Se eu clicar neste aqui, ele faz. Ah, libera. Aqui é a parte da cor, né, das letras, e aqui é a parte do fundo. Né? Agora vamos ver a parte de baixo desse exemplo. Vamos agora verificar o código na parte de baixo, né? Tem um for, né, que vai pegar, jogar para o destino que está sendo lido de dentro da tabela. Então, está lendo a tabela de origem e jogando na tabela de destino. Três linhas de código, né? Uma, duas, três, quatro linhas de código. Né? Daí, esse aqui ele vai pegar somente aquele que se selecionou. Né? Então, ele vai fazer a leitura de um e vai jogar esse um dentro da tela, né? Aquele que selecionou aqui. Ele vai pegar o índice selecionado, seja qual do item da listagem que foi selecionado, e vai adicionar no destino. E esse último botão aqui, ele vai remover do destino. Né? Vamos verificar. Então, clicou no primeiro botão, trouxe todos. Né? Vou tirar todos. Agora vou pegar um por um. Ó. É, esse aqui. Esse aqui. E esse aqui. Certo? Outro recurso, né, de você pegar também, arrastar e soltar, né, do source para o destino. Então é um exemplo bem bacana, né, para vocês colocarem em suas aplicações, né, esse recurso de drag and drop, né, fica interessante, né, o cliente gosta desses melindres no aplicativo. Eu vou falar sobre a AWS Informática. Então vamos entrar no site. No site da AWS Informática, a gente disponibilizou as informações sobre o sorteio da promoção do iPhone. Como que seria? A pessoa que adquirir um produto da PCSoft com a AWS Informática até dia 31 de julho de 2017, responder também a pesquisa de satisfação da PCSoft, né, que se encontra nesse link, e fizer um depoimento, né, com os produtos da PCSoft nas redes sociais e mandar um print screen, né, para o meu e-mail adrianoboller01gmail.com, tendo no título do e-mail nome completo, postagem no dia tal, na hora tal, contendo no corpo do e-mail o print screen da tela e o link da publicação, mantido até uma semana após o dia do sorteio. Então, eu hoje fiz um print de uma postagem que eu fiz lá para as redes sociais e já encaminho para o e-mail do Adriano, né, que eu quero concorrer ao iPhone. Cada compartilhamento que você fizer e manter esse compartilhamento em suas redes sociais durante esse período, garante um cupom. Né, um cupom que daí aumenta a sua chance de ganhar, né? Então isso é incrível, né? Você consegue, digamos assim, eu faço 10 postagens todo dia ou à vontade que você tiver de divulgar os produtos da PCSoft, é um cupom a mais, desde que mande no meu e-mail, né, o print screen da tela e o link, né, para eu verificar se é verídico, né? Assim eu tenho a data e a hora da publicação, né? E tenho as informações que a gente vai utilizar da pesquisa para melhorar o nosso atendimento, ver o que a gente está acertando, o que a gente está errando,
Então, eu julgo que essa gincana, né, que a WX Informática está propondo, né, para quem utiliza os produtos da PC Soft, seja interessante, né? Vai que numa dessa você está de iPhone novo, né? E concorrendo a um produto de altíssima qualidade e usando os produtos da PC Soft, né? Quem clicar aqui no iPhone, né, vai ser levado aqui à tela dele e aqui você consegue saber mais informações sobre esse produto, né, que a gente está sorteando, né? Então, tem várias cores, né? O ganhador vai poder definir: ah, eu quero dourado, quero preto, rosa, né? Tem esse preto escuro, fosco, né? Tem uma câmera incrível, né? 12 megapixel, né? Trabalha com pouca luz, né? Até tá passando na televisão, né? Sobre o iPhone 7, né? Direto. As imagens têm uma qualidade incrível, né? Então a bateria dura um monte, o chip é um dos mais poderosos, né, hoje no mercado. É duas vezes mais rápido que o iPhone 6. Então é uma mudança de processador muito grande. Ele é estéreo, né? Ele tem som estéreo. Wi-Fi ultra rápido, né, dele. Então, o legal que é um produto incrível e vai estar fazendo companhia ao ganhador praticamente todos os dias, né? E a WX Informática acha interessante que, além de estarem utilizando os produtos da PC Soft, né, tenham condição de ter um iPhone. Que os produtos da PC Soft consiga te dar um produto de qualidade como esse, ou uma qualidade de vida à sua família, com o desenvolvimento de sistemas, né, para seus clientes e geração de lucro através de grandes projetos, né? Então, eu aposto que quem está utilizando tem aumentado consideravelmente seus clientes felizes e satisfeitos com o resultado de uma plataforma que não trava, um ambiente de desenvolvimento com a WX, com a PC Soft, é um produto confiável, seguro, robusto, né? Então, o que eu tinha para falar, né, sobre a promoção seria isso. Se alguém ainda tiver alguma dúvida, Adriano, me explique melhor essa promoção, eu explico, com certeza, né? Mas em resumo seria isso, né? São cinco itens, né, que vocês têm que estar apto a concorrer. E o legal é que cada print screen que você der do que você publicar nas redes sociais é um cupom, né? Então isso aumenta muito as suas chances, né? Então dê uma lida com calma. Tendo qualquer dúvida, é só me chamar no Skype, né? Adriano Boller. E boa sorte para todos. Sucesso. Até mais. Tchau, tchau.